Queria, pois, em nome do município, saudar desde as grandes coletividades centenárias de que Almada inteira se orgulha, até às mais recentes associações, designadamente aquelas que são constituídas, fundadas por imigrantes, gente que veio de longe para esta terra à procura de melhores condições de vida, que a abraçou e que desta fazem hoje a sua segunda terra e muitos, por aquilo que dizem já, a primeira terra, uma das suas terras de coração. E dizer que é uma enorme alegria, com certeza, para todos nós. Para nós é, seguramente, os eleitos locais, os nossos colaboradores, todos aqueles que procuramos em cada dia intervir para que a cidade e o concelho seja cada vez mais de todos quantos aqui vivem e trabalham. É um momento de grande satisfação, porque afinal de contas conseguimos, neste Museu da Cidade, ilustrar um pouco daquilo que somos enquanto comunidade muito diversa, uma comunidade multicultural que temos muito orgulho em ser.